Fala aí, galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo Digital Online no PS4. Eu tô aqui com o Alan. Fala, galera, beleza? Coincidência Gamer. Fala, pessoal, beleza? Mas o pessoal do comando pra fazer a corrida Pioneiros. Infelizmente, o periquito noiado não conseguiu entrar. Mas bora lá. Quem criou foi Rockstar, tem 3,83 km. Hoje é off-road. E bora lá. Pô, Ó. o Giroto Gamer tá aí, hein? Cuidado, mano. Cadê ele? Cuidado que o periquito noiado tá Nossa, o noiado, Giroto vai girar todo mundo, velho. Nossa, velho, eu acho que eu vou de bife, hein? Não, Oh, mentira, eu bug vou de bug. bode, eu vou de bode. Será que eu vou de bode? Inge Beth Injection. Ah, What eu the acho. fuck, velho? Dá pra ir de Marshall, velho. Esse Isso é Cannes louco. Kalahari tem uma aceleração boa. Que carro que E vocês vão? Sanches? Ah, eu vou de Sanches. Sanches. Eu Corre, também. Cadê a Sanches? corre, Ai, corre, corre, cadê? corre, corre, confirma, Ai, corre, confirma. confirmei. Ih, caralho, filha da. Ai, Ai, caralho. caralho. Meu Deus do céu, velho. Todo mundo conseguiu, será? Ai, eu consegui, Mike. Meu Deus, Nossa, que apuro, velho. Você foi não uma. tá Mike, ligado? ai, Foi Mike, eu uma consegui também, correria. Mike. Fala comigo, Nossa. Mike. Fala parabéns, sei lá. Parabéns, Nossa, foi sofrido, lagado, Mike. gente. Nossa, gente. Tá Ó, todo fudido. mundo foi disso. Nossa, eu ia me É, fuder hard se não fosse. hoje vai ser justo a parada, né, Hoje vai. velho? Hoje vai ser justo. Não vai ter injustiças assim, nem empecilhos. Nossa senhora, velho. Os caras já estão rodando, velho. Já estão? Ó, Ô, cuidado com os Giroto, velho, quis spots. girar. O Giroto quis girar, gente. Ah, Nossa! cara, tomar. Mas Meu Deus, bateram. me Nossa! derrubaram, velho. Caiu uns 5 caras ali, velho. Você é doido, mano. Moto é complicado, né, velho? Tipo, Ai, ele encostou, ele não quer virar, você é mano. o para-choque, né? É foda. É, Isso moto é aqui é aquele volta ou negócio, é é puta ponto. volta, duas voltas. Viu? É, moto é foda, né? Duas rodas, uma hora a física ganha, mano. É complicado. Tipo, o para-brisa é a tua cara, né, mano? É, meio tenso. Ai, Olha os caras tretando ali, não me mano, você viu? rodeia, não me rodeia. O Giroto tá te girando, hein, velho? Tô vendo, Girotão. Sabe quem que me rodou? Foi o Bruno Scott. Dá um jeito nele, mano. Eu vou dar uma escotada, né? Caraca, velho. Opa, alguém foi errado Opa! ali. Vamos ver aqui, ó. Opa, O agora pegou uma. Kr Games tá ali, Mike. Tá vendo ele? Quem? Kr Games. O Kr Games? Eita, caralho. Pô! Nossa, alguém se embolou ali, velho. Ah, não. Não deixa o checkpoint pra trás, não. Boa. Vambora, gente. Eita, pega. Acelerem essa moto. Com força total. Sim. Vamos! Vamos! Glitch! Empena! Desempena! Não dá pra fazer o Quadradinho glitch de do oito! sapão, mano. Pois é, né, velho? Dá pra fazer o glitch do sapão aqui. Glitch do sapão com a Sanches não dá, né, Não dá, né? velho? Nossa, mas o troço tá disputado aqui, velho. Que eu vou te contar, hein? Acho que me tirou, hein? Me tirou, hein? Me humilhou, hein? Vamos, vamos. Tá porra, Alô? Alô? velho. Alô. Nossa, mãe, o Giroto tá insano, velho. O Giroto é o Giroto, né, mano? Não adianta. É, o Giroto gira todo mundo. Ai. O Giroto é primo do Jiraya. Nossa, Mike, Alan. Ai, ai, meu, bati no. Falei, bati, meu pau é foda, bati no pau. É, Tá. mano. Como que você ia acertar tão pequeno? Que arrombado. Essa foi maldade, hein? Mas você sabe que é pequeno, né? Fala pra mim. É, ela. Você para com isso, hein, rapaz? Tá. Você para com isso, hein, rapaz? Nossa. Essa corrida aqui é legal, hein, velho? Pois é. Não fosse os apelões aí que Tipo saibam de assim. todos aí, consegue fazer todos aí, né? É, tem os caras ali na frente que são impegáveis, mano. É, mano, Opa! impegáveis, impagáveis. É, mano. Boa. Olha. Olha, olha. Olha. Olha lá. Ah, mentira. Opa, opa. Nossa, quase não vira minha moto aqui, Vai velho. lá, Lu. Vai lá, mãe. Nossa, Aí, cara, essa caralho. porra. Tem uns Vamos, caras velho. Vamos. disputados Pega ali, esse hein, velho. amarelinho aí, velho. Pega. Pega. Olha, olha o Kr Games. Meu Olha Deus isso do aqui. céu. Kr Games. Kr Games. Não bate no poste, Vai, não. velho. Empina e pega no vácuo, hein? Tô pegando. Vai. Quer dizer, Tô tô indo. pegando. Foi. Vai, mano. Ai, caralho. Não! Não me bate, Não velho. vou bater, Caralho. velho. Nossa, foi mal, velho. O cara tava querendo me bater. O cara. Ah, não! Me jogando pra fora da pista, mano. Sério? Eu voltei, voltei. Não foi com força total, assim, mas foi uma força boa, tá ligado? Sim. Ó, o cara foi pra capinha, se fudeu ali, hein? Vai, Ai, meu Alan. Vai, senhor! Ai, velho. meu patrão! Nossa, o cara Ai, meu... empurrou, que Ai, arrombado. caralho! Sai, Kr Games!
O cara tava empurrando todo mundo ali, velho, você viu? O cara não queria que chegasse perto, mano. Pois é. Ó, o Giroto tá girando, hein? Olha lá. Olha o bonezinho dele, mano. Ó, lá. Ó, que mal educado, mano. Fica é? Nossa senhora, caralho. Caralho. Acabou. Bom, galera. Nossa, eu bati um recorde mundial, você sabe. Nossa, velho, você olha. É, velho, vai pras Olimpíadas de jogo de Rockstar, nossa. É, mano, de jogo, mano. De ó, ó. Ui! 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 Ai! O Alan ficou em primeiro? Olha. Aham. Parabéns, lá, parabéns. Olha a moto da vitória ali, ó. É, mano. Recorde mundial, gente. Vocês viram isso? Mas o Alan ganhou uma estrelinha, igual aquela que foi na testa, mano. É, agora o Alan ficou uma constelação, mano. Que isso, hein? Nossa. Gente, desculpa aí, sou o melhor do mundo em corrida de Sanches. Boa, parabéns. É isso aí, parabéns. É, o melhor do mundo finaliza. Bom, galera, é isso aí. Vocês curtiram o vídeo, deixa um like favorito. Fala um tchau aí, Mike. Falou, pessoal, até mais. Fala um tchau aí, excelência. Falou, valeu. Então é isso aí, galera. A gente se vê na próxima. Valeu e fui. Falou.